Estamos ao vivo? Finalmente! Lote 163, estamos finalmente de volta aqui no Instagram. Pessoal do Instagram, sejam bem-vindos aqui à live do Lote 163. Pessoal do Facebook, também estamos aqui. Hoje no Facebook teremos features novos aí para mostrar as peças para vocês. Quem tiver no Instagram e quiser continuar, pode continuar. Quem quiser assistir nos dois, pode assistir, porque no final da live também teremos sorteios. Vou fazer umas perguntinhas daqui a pouco aqui. Vai ser sorteado lá no Instagram. Então, fica aí com duas telas. Facebook, Instagram, onde vocês quiserem. E aproveitando vários recados. Aproveitando, se inscrevam no canal da Pizzy Toys lá no YouTube. Que a partir de hoje a gente vai começar a produzir vários vídeos para colocar lá. Então vai ter unboxing, vai ter review. É, a gente vai querer fazer lives lá também no YouTube daqui para frente. Então vocês aí que estão assistindo, entrem lá no canal do YouTube da Pizzy Toys. Já se inscrevam para ser notificados de quando a gente lançar esses vídeos, tá? Muitos recados. Bom, o primeiro recado é que o lote 163 finalmente chegou. Eu não acredito. Estou emocionado. Mas, além do lote, nós temos muitas peças aqui para mostrar. Não são tantas peças assim. A gente vai explicar por que que não são. Obviamente, temos cenário novo. Olha que maravilha que estou. As cores da Pizzy Toys. Logo novo. Olha o logo novo aqui. Ó. Está aqui? Aqui, Vera. Olha aqui. Então, temos logo novo, cenário novo e... Para comemorar o lote novo 63, o cenário, o logo, tudo isso, eu trouxe um convidado aqui que vocês não vão adivinhar. Convidado especial, venha, venha, por favor, venha, junte-se à live. Olha só, Renan está aqui, pessoal, salva de palmas. Caiu o microfone, caiu o microfone aqui, ó. É falta de experiência isso aqui. E aí? Olha lá, beleza? Ó, distanciamento social aí. Finalmente! Finalmente! Chegou! Chegou o lote 163. E aí, Renan? Bom, todo mundo muito feliz. Tá aqui, como é que hora? Tem três aqui? Não, pode olhar. A gente tá muito feliz. Eu acho que tudo que a gente vem passando até no meio da pandemia, tudo que tá acontecendo, deu pra gente perceber o quanto a Pizzy tem fã. Eu acho que nunca, não sei você, mas nunca me cobraram tanto por lote. No meio da pandemia, todo mundo querendo lote. Fiquei super feliz com isso, acho que todo mundo. Isso só mostrou o quanto acho que a empresa é forte, todo mundo que trabalha aqui, o mercado também, todos os colecionadores, como todo mundo gosta do que a gente faz. Por hora, a gente não venceu a guerra ainda. Isso é bom lembrar, a gente, da última vez eu falei, agora espero que venha todos, mas assim, a gente tá lutando um container por vez, é um lote. É um respiro. É um lote por dia. Acho que a gente conseguiu respirar, conseguimos trazer um lote novo. Infelizmente, ainda tem muita coisa que tá parada, a gente tá lutando com todas as forças, focado 100% no Brasil para realmente fazer acontecer. Liberar as mercadorias, trazer todas as peças que estão faltando na coleção de vocês. Eu quero deixar isso muito claro para todo mundo que gosta da gente, do nosso trabalho, que assim, não estamos medindo esforços, nem investimento para realmente voltar a trabalhar do jeito que a gente sempre trabalhou. A gente sabe que tem coisas que acontecem que, obviamente, não depende da gente, mas o importante é que a gente está respirando, estamos vivos e mais fortes do que nunca. Acho que unidos, acho que a pandemia e tudo isso que está acontecendo mostrou muito isso para a gente, quanto que a empresa é unida, como estamos perto dos colecionadores, todo mundo... Parou um minuto, né? Paramos um minuto e... Bom, é isso. Obrigado pelo tempo, pelo espaço e espero que vocês gostem do lote, coisa legal. E, ó, aproveitando que o Renan tá aqui... A gente Pô, eu não fiz o dedinho aqui. Tem dedinho aqui também? Não. Aqui não tem dedinho. É o canal menor de colecionário, isso aí. Aqui é o canal da... Aí, é o seguinte, como... Tá vendo aqui o Lobo aqui atrás? A gente tá com o Lobo, a gente vai falar dele, vai mostrar ele aí. Mas ele, o Lobo, ele era exclusivo da Iron Studios. Ele era uma peça exclusiva da Iron. Mas, como a gente tá há tanto tempo aí sem receber lote, como ele é uma peça muito aguardada, é uma peça que tá sensacional, a gente ficou de cabelo branco, ó. O Renan também tá de cabelo branco. Eu fiquei de cabelo branco pra deixar essa peça tinindo. E aí, o que que acontece? Ela chegou aqui, a gente vai liberar. Ela não vai ser só exclusiva do site da Iron.
Ela vai ser disponibilizada aí na tabela para os lojistas. Daqui a pouco eu vou explicar como vai ser o esquema da tabela aí. Não, e essa peça, arrisco a dizer que acho que foi uma das mais complexas Quando o Ivan estava desenhando, eu lembro que eu punha a mão na cabeça e falava, meu Deus do céu, como é que a gente vai produzir esse negócio? É, quando chegou na pré-produção, a gente falou, ferrou, mas tá aí. Perfeita, linda, maravilhosa, vocês vão adorar. Vem manual, fácil de montar, a gente vai falar mais dela aqui, mas já querendo dar esse recado, ela não é mais exclusiva, ela era, mas deixou de ser exclusiva excepcionalmente, então ela estará no lote, estará disponível para os lojistas. Bom, gente, vou deixar vocês com o Paulo, obrigado mais uma vez pela paciência, pelo amor, pela Pise, todo mundo aí que apoia a gente, tá todo mundo super focado para realmente voltar à normalidade, eu espero que venham outros lotes em breve. Esperamos todos. Valeu. Tchau. Valeu. Valeu. Bom, vamos. Enquanto o Paulo se arruma aqui, que o Paulo tem que fazer maquiagem, né? Tem que arrumar a barba e tal. É idoso. Então é o seguinte: o lote, a tabela vai sair daqui a pouquinho. Ninguém sabe quais são as peças ainda, tirando o Lobo aqui. Tem um pessoal que já meio que adivinhou aí no teaser que a gente soltou ontem. Adivinhou não, né? Tava lá no teaser. Mas a gente vai falar das peças. A tabela sai daqui a pouquinho, então se você não recebeu ainda, você lojista, calma. A gente vai enviar a tabela, não se apresse. Assista a live aqui com a gente, participe. E depois, acabando a live, a gente vai enviar o e-mail. Se você não recebeu o e-mail, envia o e-mail. Se você não receber a tabela até o fim do dia, envia o e-mail para vendas@pisitoys.com.br. É o e-mail de sempre que eu falo aqui toda hora. vendas@pisitoys.com.br para você receber a sua tabela. E o corte, excepcionalmente, como vocês estão muito ansiosos, o corte vai ter 24 horas. Tem um dia para vocês mandarem o pedido. É agora, é a jato, vai. Deu mais do que tempo para vocês pensarem, reservarem as peças, pensarem o que queria para comprar. Então é o seguinte, a tabela sai hoje e o corte já é amanhã. O Paulo vai vir aqui para falar. Pode vir, Paulo, pode vir. O Paulo já vai vir. Que horas que é o corte? Já entra falando, Paulo, que horas é o corte amanhã? O corte não é amanhã. Olha só, olha só. A gente vai receber as tabelas. A gente vai receber as tabelas até amanhã, às 23h59. Ah, então é amanhã. Tá? É, amanhã à noite. Ah, sim, o corte... De madrugada. Sim, sim, o corte é quinta-feira, isso. Ok, tá, não, mas o corte... mas você pode mandar a tabela só até amanhã, isso, certo? Até amanhã, às 23h59, isso. Ah, não, então tá. Então é um dia, continua às 24 horas. Não mudou, eu que me expressei mal, então. Então é o seguinte, tabelinha... Vai sair daqui a pouquinho, certo? Isso. Vamos soltar no Facebook ali também bonitinho, no Instagram. Bonitinho. Aliás, galera do Instagram, depois aqui que acabar a live, a gente vai soltar uns stories com detalhes também das peças. Isso. Pra vocês acompanharem. Temos, além do lote, o que, que nós temos aí, Paulo? Pode pegar. Vamos pegar. Umas coisinhas. Vamos fazer sorteios. Não é o lote isso aqui, né, pessoal? Vocês já sabem, o Wesley já veio no lote anterior. Olha só. Que maravilha. Então é o seguinte... Vamos sortear essas três belezinhas aqui. Ezio Minico, Iron Studios, pecinha animal. Quem gosta de games, Assassin's Creed... Oh, deixei cair. Assassin's Creed. Tá emocionado. Mas é bom, eu tô emocionado. É bom que é PVC. PVC isso, caiu. Não quebra. Está bem protegido na embalagem aqui, não isso tem aí. Erro. Então vamos sortear essas daqui. A gente vai fazer perguntinhas no final da live. Isso. E quem tiver aí no Instagram, manda na DM. Quem responder primeiro, na DM. Não adianta mandar no comentário. Vai ser divulgado depois o ganhador, tá? É. Então assim, manda a resposta na DM. O primeiro que responder correto vai ganhar esse aqui. A gente vai fazer uma pergunta pro Ezio. Isso. Vamos fazer uma pergunta aqui pro Eva. Eva00. 00 aqui do Evangelion ou Evangelion? Evangelion. E esse aqui não é só um prêmio. Ele é um prêmio anúncio, certo? É uma novidade. Não está no lote ainda, mas nós trouxemos este brinde aqui para dizer que temos contrato... com a Bandai Spirits. O que é a Bandai Spirits, Paulo? Bandai Spirits é a fabricante de figuras de anime. Praticamente anime. Isso eles fazem. Só que não é a Tamashinations que não a gente é. Já traz. Não. Esse, na verdade, isso aqui é a Bandai Hobby, né? Exato. É a Bandai Hobby, a divisão Bandai Spirits, que faz esses maravilhosos model kits. Então você pega, você que é um modelista aí adormecido ou um modelista profissional, exato. Qualquer coisa assim, ou não é modelista... Não tem problema, é super fácil de montar. Esse kit aqui ele é pré-pintado, simples, você né? Não precisa pintar. Vem os stickers adesivos, aqui, vem manual. Com o manual, que, pra quem não conseguir montar, e ó, o mais legal, o mais legal desse anúncio não é nem só o produto em si, mas é a licença. Então, assim, temos Pokémon agora na nossa carteira de produtos.
que era um finalmente. Item. Finalmente, a galera pede há muitos anos, a gente há muitos anos quer trazer Pokémon aqui pro Brasil de alguma forma, obviamente colecionável. Sim. Né? Então estamos aqui com o Pokémon, esse já é o kit aqui do Dragonite, ou Dragonite. Dragonite. E Charizard. Isso. Eu falava Dragonite, cara, que era criança, não... Você fala Gaio ou Guile? Guile. Guile, então é isso, é a mesma coisa. Então é o seguinte, temos aqui esses três prêmios, a gente vai fazer perguntas, fiquem até o final aí, principalmente no Instagram, onde vão ser feitas isso, as respostas. Isso, as perguntas valem pro Instagram. E aí depois a gente vai mandar pra casa de vocês aí, sem custo algum, onde vocês estiverem, se você for lojista, se você for cliente, não importa, a gente manda pra você o prêmio. Isso aí. Certo? Tá. Então, é isso. Fala. Demos os recados, demos todos os recados. Se inscrevam no canal da Pizza Toys no YouTube, repetindo aqui. Queremos vocês lá pra gente produzir bastante conteúdo. Muita coisa legal vai rolar lá. Muita coisa legal, já temos cenários novos. Temos um estúdio novo, o Estúdio Z. Aqui é o estúdio da Pizza Toys. Então, a gente vai, a partir de agora, a gente vai ter bastante conteúdo pra vocês. Se inscrevam em todos os nossos canais aí, Facebook, Instagram, e principalmente o YouTube. Isso aí. Certo? Então, vamos começar com a lista. Antes da gente começar com a lista, eu falo demais, né? Faz tanto saudade de falar. Então é o seguinte... Tá descontrolado. Antes de ficar com a máscara, faz tempo que eu não tiro a máscara. A gente fez o teste aqui antes, gente. É, então, todo mundo livre aqui. É o seguinte, o lote, vocês vão ver, ele não tem muitas peças... Mas não é porque teve problema de liberação, nada. Liberamos o lote inteiro, graças a Deus. Sim. Mas qual que é a questão? Olha o tamanho do menino aqui atrás. É o lobo. É pequeno. É uma caixa do tamanho do fogão lá. Cabe minhas duas filhas dentro de castelo. Eu vou levar pra casa uma caixa parda aqui. Então, além do lobo, é uma caixa ou duas o lobo? Uma. Uma caixa bem só, grande. Mas uma caixa enorme. A caixa do outro produto que a gente vai mostrar aqui também... É outra caixona. É outra caixona. Então, assim, era um volume muito grande de peças, então por isso que a quantidade é reduzida, né? Mas, felizmente, o lote todo foi liberado. Sim. E a gente começa por qual, Vera? Qual que a gente começa aqui? É pelo lobinho mesmo, Vera, né? O Vera disse que está livre, que podemos começar com qualquer um, então vamos começar com quem já está aqui. Isso. Nosso querido Lobo, Lobo na Moto. Aí, ó, tá lindo. Olha só, olha esse bonito, efeito especial bonito. Você que está aí no Facebook, está vendo o Instagram não, mas o Instagram está vendo a gente aqui falando a peça. Isso. Mas, de qualquer maneira... Essa peça ainda é uma peça da linha desenvolvida pelo Ivan Reis, né? O conceito dele é o lobo brigando com os dois alienígenas aqui em cima da sua moto, com o Dog, que é o cachorrinho dele, em cima. O lobo que devia ter sido escalado, era o Jason Momoa o lobo, né? Descer. Escalação, né? Tinha que ser difícil, um né? Jason Momoa, pô. O cara é o lobo, ele é o lobo. Então, assim, ele tá aqui com toda a sua fúria. Essa cabeça que a gente tá mostrando agora é legal, que essa aqui, Não, essa é do cabelo espetado, que agora mudou agora aqui. Agora é a nossa cabeça. Enfim, são três cabeças. Tem a cabeça a clássica ali com o cabelo espetado, Simon Beasley. Sim. Mordendo ali o lábio, sangrando e tal. Temos a cabeça mais conceito do próprio Ivan Reis mesmo, que é aquele que tem o óculos, que é muito semelhante à versão 1.10, que a Iron também lançou. Sim. Anos atrás. E temos a versão também dreadlocks, né? A versão com charuto. Charuto na boca. Bem legal. Enfim, bem legal. O gancho ali de diecast... Rachando a barriga do arrastando monstro. Arrastando alienígena, né? Arrastando alienígena, tem o pé na cara. A peça vem com manual, escala 1/6. Todas as instruções bonitinhas, com foto, mostrando onde encaixa as coisas. Vamos dizer que é uma peça bem complexa. Sim. De montar, mas ela é assim, ela tem muitos itens para montar, mas a montagem é simples. Não é uma montagem muito complicada, ainda mais utilizando o manual. Por favor, utilizem o manual, né? Não vamos... essa é uma peça muito importante que se use o manual pra gente montar ela direito e não deixar nenhuma peça má encaixada aí que possa... Mas os encaixes estão perfeitos. Não, então, sim, mas utilize o manual, lembrando. Sim. Muito bem. Então, essa é a série anterior aí, agora eu creio que é a série 4 da DC. Sim. DC Comics, by Ivan Reis aí, da Era Studios. E além dessa peça... Aliás, o Lobo... Fala um pouco do Lobo. O Lobo... Ele imagina só um filme do Lobo. Quem tem que dirigir o filme do Lobo? James Gunn. O cara tá lá na DC já. É espacial, estilo Guardiões da Galáxia. É comédia. É humor. Esse humor mais escrachado, né? Bastante destruição. Espírito de porco. O Lobo é um grande espírito de porco, né? Então, imagina só. Daria pra fazer com... O Momô não dá mais. Mas daria pra fazer com... Rebuta. Coloca o Momô. Rebuta o universo da DC. Dá pra fazer com o cara que faz o Drax lá. O cara é grande também, amigo do James Gunn. O Bautista? Bautista, pô. Ele é engraçado, dá pra fazer. O Lobo gosta de golfinhos e ele tem uma música que não para de tocar na cabeça dele. Tem uma rádio que só toca essa música. Então você que é fã de Lobo, você que precisa desse anti-herói na sua coleção, é a hora
de chegou o lobo. Faz tempo que a gente não tem um lobo aqui. E esse diorama com a moto, vai ser difícil ter uma peça que se equipare em grandeza, em detalhes. Difícil. São muitos detalhes mesmo, que você pode perder horas muitas ali. Muitas referências. Exatamente. Então, o lobo é a primeira peça. Certo. Vamos continuar pensando grande aqui. A segunda peça. A segunda peça, Vera, pode imagens, olha só. Pode rodar. Olha só, Batman. Batman versus Joker, outra peça do Ivan Reis. Outra peça, um sexto, diorama de batalha também aí da Iron Studios. Também com muita referência. Essa, milhares de referências. Tem aí, o Coringa aí lutando, obviamente, com o Batman, né? Joker, né? Não, Coringa. Olha só, Killer Croc tá no esgoto lá, espreita. Também, que detalhe fantástico. Tem um detalhe da capa do Robin também aí. Tem, então, não só tem a capa do Robin, como tem a lixeira. Isso. Será que tem um corpo do Robin ali dentro? Será que é o Bag of Bones ali dentro da lixeira? Não sei, mas a capa tá ali. Tem a explosão. Tem detalhes do Minico ali do da Harley. Um Jack in the Box, isso, né? Da Harley Quinn. A Harley Quinn versão Minico ali atrás. É um beco, basicamente. É um alley aí do alley, a pronúncia. Será que é o beco do crime? Pode ser, o beco do crime. Ou seja, é um beco ali de Gotham City. Vários detalhes, pichações, tijolos, concreto, luzes. Barata. É, tem barata, tem rato, tem batirangue, caixa de luz, enfim. É uma infinidade de detalhes. A Iron Studios já lançou o diorama do Batman versus Bane. Sim. Certo? Esse é o segundo diorama, né? A Iron Studios teve o Superman contra o Apocalipse. Sim. Teve o Batman versus Bane. Esse daqui agora. Esse aqui do Lobo. Lobo série 3, na verdade. Lobo esse série é 3. Aí o Joker versus Batman é o série 4. E o série 5 é o Darkseid versus contra a Mulher Maravilha. Exatamente. Então esses são os dioramas. Você coleciona os dioramas aí da DC. Você que gosta de peças grandes, peças detalhadas. Incrível. Peça incrível. A gente não vai colocar aqui porque era muito grande. Mas depois a gente vai fazer vídeos também. Depois posta no Instagram, né? Vai ter no Instagram e nos stories. E consegue pôr mais. Gira, vamos testar o Vera aí, ver se ele tá afiado. Gira mais aí, Vera. Olha só. Incrível. Ó, a Jack in the Box da Harley, o saco de lixo, a capa do Robin. Será que é o corpo do Robin ali? Não sabemos. Pichação, muito bom. Excelente. Tem as dentaduras no chão, dentaduras explosivas também. E esse Batman, ao contrário do Batman do versus Bane, que era o azul e cinza, esse é o preto e cinza. E ele não tem a elipse amarela, é o morcego preto no peito. É uma outra versão, então assim... O Batman meia-idade, né? É o Batman ali da fase dos anos 90 ali também, que tem, ou da Liga da Justiça da Animated ali também, que era legal. Enfim, então temos essa. Essas são as duas peças grandes, as peças que ocuparam grande parte aí do nosso lote ali. Sim, bastante espaço. Mas também temos novidade. O pessoal perguntou muito, o pessoal te manda no inbox também no seu pessoal, Paulo? Todo dia. Todo dia, já chegou o lote. Outro dia... Até o meu irmão, outro dia encontrei ele, fazia meses que eu não via ele, encontrei. Aí ele falou pra mim, e aí, quando chega a lote? Não falou nem oi. Até seu irmão estava ansioso. Então é o seguinte, estávamos todos ansiosos, né? E aí me perguntaram muito, pô, Bassoli, mas é novidade? Vai vir novidade ou vai vir coisa que tava presa há muito tempo? Enfim, são itens novos. É não tudo tem, novidade. Não tem relançamento de nada aqui. Então, vamos começar. A gente falou de duas peças... Vou colocar aqui. Isso. Olha só, olha que maravilha. A gente falou de duas peças que são, obviamente, distribuídas, distribuição da tabela, regular. Como isso. Eu falei, o Lobo era exclusivo e foi pra desexclusivizou. Tabela. Porém, esse Mountain Man aqui, ele é exclusivo das lojas Iron Studios. Olha só, que bonito. Mountain Man 1 pra 10. É a ilusão aí do... já posso falar spoiler, né? Já deu. Você que não viu Far From Home até agora, amigo, demorou, tá? Então, assim, essa aqui é a ilusão do mistério. Monstro de lava aí, de explosão, enfim, de energia, de magma, sei lá que é isso. Que luta ali na Itália, essa cena aqui, certo? É, na Itália. Luta exatamente. Em Veneza ali com o Homem-Aranha. Então, essa peça massiva, olha o tamanho da minha mão aqui perto, muito legal, essa resina translúcida. O efeito de fogo nela é incrível. É, o reflexo interno aqui é muito bonito. Na sua casa ainda, se você botar um LEDzinho atrás. Exato, ó. Vou até testar aqui, vamos testar. Vamos ver como é que vai ficar. Vamos ver se fica bom. Quem sabe faz ao vivo aqui, ó. Aí, ó. Olha isso, cara. Você bota a luzinha atrás, ó. Já era. Você põe uma luz embaixo, fica. Dá um grau legal aqui na peça.
Muito bacana. Sim. Tá aqui, ó. Testei no celular aqui. Na hora, se você na sua casa aí que tem uma exposição... Melhor. Mais avançada aí, melhor ainda. Então, ele não vem com LED, tá? Você, é uma opção que você pode fazer. Então, assim, essa peça aqui, ela faz parte da linha BDS da Iron Studios. Isso aí. Dioramas de batalha. E não, obviamente, o meu diorama de batalha não tem só ela. Então, temos aqui também, ó. Vou pegar aqui. O nosso querido Night Monkey. Night Monkey, põe o Mountain aí de lado. Vejam aqui também, ele tem o mesmo efeito translúcido aqui na base. Você pode fazer a mesma brincadeira de luz que a gente fez aqui no Mountain. Sim. Ele tem a teia aqui também. Material... E essa teia é interessante, que é um ímã aqui. Isso. Ela fixa com um ímã. Então assim, não é um pino aqui. Aqui na mão é um encaixezinho normal, isso. Tal. Ela é semi-translúcida, né? Meio leitosa, como é a própria teia do Homem-Aranha, né? E ela gruda aqui com ímã, ó. Ó, vou mostrar pra vocês, olha só. Tirei e coloquei aqui. Costa já era. Perfeito, tá? Então essa aqui é a roupa quando... No filme que o Homem-Aranha, ele tá com outro visual ali, né? Quem que entrega essa roupa pra ele? É o próprio Nick Fury, né? É, Nick Fury. Ele entrega a roupa pra ele poder fazer as missões ali, porque ele não levou a roupa. Ou ele levou? Não lembro agora. Acho que o Tony Stark tirou dele, não tirou? Não, esse é no primeiro filme. No primeiro? Ah, então não lembro. Faz tempo que não tem um filme, hein? Então, mas vai demorar, tá também, difícil. Não dá pra gente ir no cinema, tudo bem, a gente espera. Ou vamos torcer pra alguém lançar alguma coisa no streaming logo aí. Mas enfim, enquanto isso não acontece, você pode montar a sua linha aqui, ó, Far From Home. E a gente falou Nick Fury. Vamos dar o 360 aqui de novo, ó. Tá dando pra ver aí legal, Vera, aí no Instagram também, ó? O pessoal tá... Ó, a Vera falou que tá. Legal, ó. Vou girar mais um pouquinho aqui. Ele tem detalhes, tem a grade aqui, o terreno é o mesmo do Mountain Man. Obviamente que eles estão brigando na mesma cena. É. Então aqui, ó, bem legal. Certo? Além do nosso querido Peter Parker de Night Monkey, temos também... Não, já que falamos do Nick Fury, eu vou pegar o Nick Fury aqui. É a primeira peça do Nick Fury, né, pela Iron. É verdade. É, né? Olha só, é. Bem lembrado, Paulo. Então é isso aí, ó, primeira peça. Bom, e aí o legal é que assim, ela obviamente ela é da coleção do Far From Home. Mas é do set dos Avengers. Mas é qualquer linha Avengers que você tenha, cabe o Nick Fury aí. Exato. Certo? Olha só, bem legal aqui, no visual clássico de Nick Fury, o terreno aqui é o terreno da rua, né? É uma rua, tem um asfalto e tal, massa. Ele faz parte também com a Maria Hill, que não está nesse lote. Mas deve chegar aí em breve. Então aqui sujeira na parte de baixo aqui, no sapato, na bota, enfim, na calça. O detalhe do rosto dele muito legal. Depois a gente vai mostrar de novo ali no Instagram, ali no Stories. Ele vem com a pistola e o sobretudo aqui, enfim, o comunicador na orelha, no ouvido, né? E faz parte do set aí. É uma peça assim, você que coleciona Avengers, Marvel, fundamental ter o Nick Fury aí na sua coleção. O cara que... montou os Avengers, né? O idealizador dos Avengers, amigo da Capitã Marvel, que a gente veio descobrir que Avengers ele tirou ali do nome que ela tinha ali no avião. Isso. O codinome dela. E, por último, é isso, né? Por último, não menos importante, o Homem-Aranha Far From Home. Então, aí são peças... Na real, essas peças foram lançadas há pouco tempo pela Iron Studios. Já chegaram aqui no Brasil, então felizmente a gente conseguiu liberá-las com mais rapidez. Então está aqui, ó, também o mesmo efeitinho de explosão aqui, translúcido. Mesmo terreno, mesmo prédio. Esse aqui já é o uniforme que nós conhecemos ali do filme, né? É o uniforme mais clássico do Homem-Aranha. Não é azul aqui, é preto, né? Como é no filme. Como é no filme. Então bem bacana. Então é isso, temos 4 peças da linha 1 para 10. 4 peças da linha 1 para 10. E temos, além dessas 4 peças, o Lobo 1/6 versus Alienígenas ali. Isso. E o Joker versus Batman também 1/6 da DC. Então, é um lote que tivemos Marvel e DC. 1 para 10 e 1 para 6. Para quem gosta de peça grande, para quem gosta de 1/10, temos muita variedade aí. Isso. Felizmente, esperamos que daqui para frente a gente consiga liberar, mas como falamos antes... Quando o Renan tava aqui, inclusive. Aliás, você que chegou agora, perdeu. O Renan veio aqui, velho. Tava aqui daqui a pouco. Falou, depois, quando acabar a live aqui, você pode voltar aí, ver desde o começo, assistir de novo. Curtir aí, comentar pra gente
É, inclusive, temos perguntas, Vera? Temos alguma pergunta? Não tem, olha, o pessoal está muito emocionado. O pessoal está emocionado. Vocês estão emocionados aí? Deixa a pergunta aí depois. A Vera entra ali e responde todo mundo. É, que tiverem dúvidas do lote. Isso. Lembrando que a tabela a gente vai soltar daqui a pouco, as imagens, os videozinhos também nos stories. Uhum. Tudo daqui a pouco, vocês terão até, os lojistas terão até 23h59 de amanhã, da quarta-feira, para enviar as tabelas. E quinta-feira será feito o corte e já começará a entrega aí para os lojistas. Então, acreditamos que a partir de quinta você já pode, você que está muito ansioso, já pode adquirir os seus colecionáveis aqui da Iron Studios. Esse é um lote que só teve a Iron Studios. É, tem mais uma peça que, assim, não é novidade, mas é uma peça bem legal que veio no último lote. É o General Outrider. Ah, sim, veio reposição dele também. Veio reposição, ele já estava esgotado. Ele esgotou. Estava esgotado. Quem ficou sem agora consegue comprar ele. Olha aí, então, bem lembrado, o General Outrider que veio no último lote lá do 62 que a gente fez até. Fiz sozinho até lá em maio, sei lá. Então, ele já esgotou, mas voltou agora a reposição. Então, você que ainda não conseguiu para sua coleção de Avengers Endgame, ele também vai estar disponível já nesse lote. Entre em contato aí com o seu lojista preferido. É, já pede, avisa pra ele que você vai querer, pra ver se ele já coloca no pedido pra conseguir o produto pra você. Isso aí. Mais algum recado? É, vamos pro sorteio. Não é sorteio, é um quiz. Exatamente. Então, cadê? Vamos pegar o Ezio aí. Pega o Ezio. Cadê? Tá desse lado aí. Vamos tirar. Opa, tá o Ezio. Ezio Auditore da Firenze. Assassin's Creed. Isso. Faz uma pergunta de Assassin's Creed? Então, é uma pergunta de Assassin's Creed. Já tem a pergunta? Eu ia fazer a pergunta aqui, então vamos lá. Então, essa pergunta, só lembrando, vai valer para a resposta no Instagram. Quem responder primeiro? DM no Instagram, isso, hein, pessoal? Isso. Vai lá, você que tá aí no Facebook, já pega o celular, vai pro Instagram e manda na DM. Não adianta mandar no comentário, não. Tem que ser na DM que a gente vai ver pela ordem de envio. Quem enviar primeiro, leva. Isso, eu quero saber a data de nascimento. Opa. E o local de nascimento do Ezio. Olha! Eu gosto do Paulo por causa disso. Eu quero ver você aí no Instagram ou no Facebook, quem sabe, a data de nascimento do Ezio e aonde ele nasceu. Na verdade, onde ele nasceu não é difícil. É fácil. É bem fácil. Agora, a data, meu amigo. É parte do nome dele. A data, assim, procurou no Google, já perdeu, porque tem alguém que já sabe de cabeça e já deve ter respondido. Isso. Então, a gente vai mandar depois pro ganhador. A data é com dia, ano, tudo bonitinho. Exatamente, data é. Data completa, dia, mês e ano, certo? Então é isso aí. E a cidade de nascimento. Cidade de nascimento. Não adianta vir com um país, não, que a gente sabe que é Itália, então, pô. Então, não vale. Então é o seguinte, beleza. Vai levar o Ezio Minico. Agora, outra pergunta. Já mandaram aí as respostas e tal. Outro. Vamos fazer outro aqui. Outro vou pegar. Nesse aqui vou pegar por último. Que é o... Cadê o. Pega o Eva tá aqui, aí. Ó. Tá aqui, ó. Bonitinho. Eva. 00. 00. Prototype. Fala um pouquinho da peça, Paulo. Então, isso aqui é da linha Robô Dharma X, da Bandai. Super articulado, com vários acessórios, né? Articulações incríveis. A Bandai, eles estão fazendo essas versões aqui dos Evas por conta do filme novo, né? Que em breve deve estrear. Então, vai vir pro Brasil o Eva 01, o 00, o 02, os Metal Builds vão vir. Então, o 02 é o mais bonito. É o vermelho, né? Bonita. O da Asuka, né? Então, tipo, quem gosta de Evangelion, quem gosta de Mecha. Então pode esperar, a gente vai trazer em lotes futuros aí. Essa peça aqui, essa é da Tamashinations, né? Isso. Como a gente falou, tem a Bandai Hobby, que a gente tá trazendo e também esse agora. A partir de agora, aqui é a Tamashinations, que a gente sempre trouxe. Tá. E aliás, isso é bem importante falar. A gente ficou um tempo sem trazer, obviamente, os lotes estão parados, mas assim, toda a distribuição que a gente faz, ela continua normal. Hot Toys, Sideshow, NECA, Prime Bandai, One, tudo, Prime One. Tudo igual. Nada mudou. Storm, a Super Seven que a gente tinha anunciado, a gente não conseguiu. Vai vir. A gente não conseguiu trazer nada ainda, justamente porque depois entrou pandemia, aí entrou os lotes começaram a ficar presos, enfim. Mas também todas essas marcas a gente continua trazendo normalmente. Sim. Esse lote só tem Iron, mas normalmente a gente vai ter os lotes com outros fabricantes também. Certo. E qual que é a pergunta aqui desse querido Eva de Evangelion? Eu quero saber o nome de quem pilota ele. Piloto, então. Eu vou dar dica, piloto ou pilota? É uma menina. É uma garota, olha lá. Olha, ajudei vocês, hein? Ajudei vocês. Então, quem é a garota? É o nome da piloto deste Eva 00. Nome completo. Nome completo, nome completo. Não vem com apelido. Primeiro nome. E não vem escrever errado também, hein? Tem que escreve ser certo. Com a grafia correta. Grafia por favor. Correta. Não vem botar, exatamente. Tá bom? Então, beleza. Essa, mais um quiz aqui. E por último, mas não menos importante.
perguntinha de Pokémon. Pokémon, você pegou o Pokémon? Claro, era o auge do Pokémon, claro, né? O Paulo parece velho. Ele parece velho, mas ele, o espírito dele é velho, sabe? Só ele, ele anda meio manco, assim. Ele, mas ele acompanhou o Pokémon. Pokémon já não era mais, já tinha meio que... A curva já tinha... Eu peguei já mais... Já tava mais velho. Já tava, né, mais velho. Cavaleiro do Zodíaco era Dragon Ball e tal. Pokémon já mais... Mas enfim, isso não vem ao caso agora. Você que é fã de Pokémon... Esse aqui, já falamos, é o Model Kit da Bandai Hobby, que é uma linha da Bandai que vamos começar a trazer a partir de agora. Bem legal, tem vários itens, não só de Dragon Ball, de Pokémon, tem Dragon Ball tem também. Tem Dragon Ball, Gundam, né? Principalmente Gundam, que o pessoal, exato, conhece mais. Exatamente, mas Dragon Ball também é super fácil de montar. Sim. E o legal é que é articulado também, né? Você, é uma figura articulada. É uma figura, né, articulada em forma de Model Kit. Então é incrível. Você que é fã de Pokémon, aí o Dragon Ball também. E outro lance que é muito importante, que nós estamos falando aqui... É mais barato que um SH Figuarts, exatamente, por exemplo. Exatamente, é mais, entendeu, em conta. É mais barato. Então vamos lá, Paulo, qual que é a pergunta? Eu quero saber o número do Charizard e do Dragonite na Pokédex de Kanto. Já foi a pergunta? Não, eu sei, então tá bom. Então... Repita a pergunta. Repita que você não prestou atenção. Repita que eu não prestei atenção. Vera tava falando aqui comigo, não prestei atenção. Eu quero saber o número do Charizard e do Dragonite na Pokédex de Kanto. Nossa, toma essa. Toma agora, essa. Essa é fácil. É... Pra quem é da minha idade, é tranquilo. Eu acho que... Eu sei quem vai acertar essa. Tem um pessoal... O Walter, não deixa uma oportunidade pros caras. O Walter fica lá. O Walter é muito nerd, mano. Nosso querido Walter da Shogun Livraria aí também, grande parceiro nosso aí. Loja, vale conferir também. Enfim. Ah, aliás, bem lembrado, a gente divulgou esses dias aí no nosso Instagram... uma loja parceiraça nossa aqui, exato, que é a Fantoy, que todo mundo conhece. É, eles mandaram ali um vídeo incrível do showroom que eles têm da Iron Studios. Vale a pena conferir nos destaques aí do Stories da Pizzy Toys. A gente quer fazer isso mais de outros lojistas. Aí você, lojista, que tem um espaço legal, aí uma exposição bacana das figuras que a Pizzy Toys distribui, manda um vídeo, filma um vídeo bonito pra gente aí. Foto, né? Manda pra gente fotos também, pra gente fazer a divulgação, que a gente fica muito contente. Sim. E agora, olha só, recebi um chamado aqui. Bom, as perguntas estão aí, depois vocês deixem na DM, a gente volta para deixar o resultado aí das três enquetes. Ezio, Eva 00, Pokémon e o Eva 00. Isso aí. E para terminar, vamos ter aqui um recado. Vou pedir licença aqui pro Paulo. Olha lá. Peraí, Renan voltou. Aí. Renan voltou aqui agora no Instagram. Nós temos nesse container um. Aí que eu tô. Que eu vou falar? Um Thanos 1x4 Deluxe. Olha. Um. É verdade. Essa peça aí é pro showroom, mas a gente decidiu que você pode ser privilegiado e ser a única pessoa no Brasil a ter essa peça. Olha só. Vai. Aê, garotinho. Vai entrar aqui dia quinta pra venda? Quinta-feira? Quinta-feira, no site da Iron Studios, uma peça. Uma peça. Assim, lembrando que, obviamente, a gente vai receber mais no futuro. Não é a única que virá para o Brasil. Mas em um breve momento, ou um longo será momento, ela pessoa. Será exclusiva só de uma pessoa no Brasil vai ter. Nem a gente vai ter, certo? Nem a gente vai ter. Ou seja, nem a Iron Studios, nem a Pizzy Toys vai ter. Só você que conseguir entrar no site lá da Iron Studios. Aliás... A gente vai tem horário já isso aí? Não, pessoal. Tem horário? O pessoal ficar no F5? Surpresa. Tem horário, Vera? Não tem horário ainda. Surpresa. Fiquem de olho no site. Inteiro logado, hein? A gente vai aproveitar e fazer um videozinho dele depois. A gente vai aproveitar e fazer um videozinho dele depois pra mostrar, dar um cheirinho desse Thanos maravilhoso. Lembrando, Thanos Legacy Replica. Legacy Replica 1x4. Avengers Endgame. Deluxe. Tem troca de arma, tem cabeça, 3, 4 cabeças. Manopla instalando sem as gemas. Tem a arma do Thanos, sabre duplo lá. Incrível. É, vai ser de uma pessoa só. Olha só, que privilégio. Então é isso. Vamos fechar a live agora, então. Obrigado, gente. Dessa. Mandem aí e fiquem de olho, fiquem ligados nas nossas redes. Um abraço. Até mais. Tchau.